Ou então eu posso fazer. Tem que fazer melhor essa base, né? Que tá muito forte. Ó, tu me deu um braço ali, né? Vou botar meu braço pra dentro. Eu peguei esse braço aqui. O braço que eu pegar. Aqui, ó. Porque tu tá fazendo. Então eu vou abraçar esse braço aqui. E eu vou te virar pra lá. Porque tu não tem. Não tem. Uhum. É, então. Vai trocar o braço. Eu vou estar segurando esse braço. Vai mostrar pra esse lado com esse braço aqui. Tipo, você foi muito mais forte. Né? Aqui, mas. Tu não pode levantar essa perna aqui, ele fica muito pesado. É, não, tu não pode deixar a perna aqui, tu não pode. Só que eu te dava pra fazer assim, mas tá bom, né? Quando cai, faz não. Tem que pegar bem aqui, sim. Crazy. That was gnarly. Crazy.